E Filho. feito aí. E aí, tá na hora de dar de skate? Tomar um cafezinho. Tranquilão? Dá um leitinho de mamãe. Aí. Então vamos começar o dia, hein? Valeu, garoto. Ai! Ó, o tempo aqui tá frio. E aí, filhito? Tá frio? Então quer dizer que tu tá tomando um café? É? Quer tomar um calcinha? Está precisando comprar um pau de bolsa urgente pra gente. Chiminha? Chiminha? Olha aqui. E deixa, vamos lá. Cento e 180. Qual é a dificuldade, Raia? O ônibus aqui é o quê? Hein, Raia? Deixa ferver. Bonito, hein? Caramba. Comida caipira. Peraí, filho. Frango com batata, angu, arroz e feijão, clássico. Criança que adora uma Pimenta. pimenta. Mistura, filho. Suco de caju para acalmar os ânimos. Não é caju não, é maracujá. A gata safada tá ali. Maracujá, tem nada a ver com caju. Mistura com a da pimenta.
Vai, vamos ali pegar uma lenha ali, bora, Raia. Bora. Vai. Uma vez. Ei, bora pegar as lenhas. Ó. Que? Fala aí, que? Os caroção, hein? Que? Olha lá. Puxa pelo final dela ali, ó. Leva agora. Leva aquela outra. Tá. Vai lá. Fui lá pra mostrar. Calma aí. Achei outro barro de lenha. Não, eu vou levar essa aqui primeiro. Vai. Integrante da família aí, ó. Charlie Brown. Aqui, ó. Cadê o copo? Pega a garrafa. Frião, friar quantos graus? 13, né? 13, sensação térmica de 10. É. 13 graus, sensação térmica de 10. Vai rolar a fogueira daqui a pouco, hein? Cadê o Taninho? Cadê o Raia? Ei, fala aí, ó. Dá um alô, dá um salve aí. Salve aí. Deixa eu O que ele ver. tá fazendo, amor? Hã? Mostra o que ele tá fazendo. No vício. Daqui a pouco aí tem mais. Cadê os frientos? Vamos lá, fogueirola. Eu não frio nada. Eles que ficam me escangalhando. Ó! Vai pra frente, vai à frente, vai. Maneiro, hein? Maneiro aí, valeu, sabe? Sim. Sai daí, sai de perto do fogo,
Vai pra vocês aí. Dá tchau, pessoal. Tá frio, Raia? Pra você tá frio? Não. Mas você nunca sente frio.